uma música clássica. Olha o que a gente acha na rua em North Vancouver. Descobri hoje que a Rosa Maria Murtinho é casada com Mauro Mendonça. E eu que descobri hoje que eu não faço a mínima ideia de quem é Rosa Murtinho e Murilo Mendonça. Mauro Mendonça. Mauro Mendonça. Eles são o quê? Atores da Globo. Eles já fizeram milhares de novelas, são atores, ela tem 80 anos. Não tem, nem a Globo fez milhares de novelas. Eles já fizeram, então, dezenas. Não, mesmo dezenas é difícil, acho que nenhum ator fez não, dezenas. Não, fez dezenas. A Glória Pires, ela tem uma vantagem em cima das outras, se você ela começou contar, cedo. Não, se você contar Mulheres de Areia como duas novelas, tá? Porque ela fez duas personagens, a Raquel e a Rutinha, tá? A Rutinha é boazinha, a Raquel é má. A Raquel... é má. Sabe qual é a coisa mais estranha de Mulheres de Areia? Alguém lembra dessa novela? Você não devia ser vivo na época, não. Mas teve uma novela muito popular em que a Glória Pires fazia dois papéis de duas irmãs gêmeas, uma má e uma boazinha. Foi você? Fui eu. E tinha o Tonho da Lua. Que era o melhor personagem. Que era o melhor personagem. Eu sei, direitinho, né? Tem muita gente que não sabe disso. Mas Mulheres de Areia foi uma sensação na Rússia. Foi tipo assim, não foi novela que o Brasil vendeu pra Rússia e passou num canal. Foi um negócio assim, absurdo. Contanto que a final de Mulheres de Areia, o último episódio, o governo coordenou as transmissões pro dia da eleição, para as transmissões serem feitas só em, tipo, em televisões que estavam em praça pública, em locais públicos. Pro pessoal não viajar no dia da eleição e não votar, porque lá na Rússia não era obrigatório, não sei como é que é agora. Então o pessoal não ligava pra eleição, porque na Rússia não tinha tradição de eleição de fato, porque eles eram comunistas antes. Então o que, que o governo fez? Pegou o último capítulo, falou assim, não vai passar na televisão, se você for pra sua casa de campo no interior, você não vai assistir, vai ficar aqui na cidade no telão. Aí você vem, assiste e vota. Tipo, foi um negócio absurdo. Você fala com o russo assim, Mulheres de Areia, ele... Agora eu fiquei imaginando o Tonho da Lua russo. Spravida darachó, passiva. É engraçado o sotaque do russo. Eles têm uma voz gutural, né? Então eles falam, tá tudo aí assim. Esse é o Lula, Leon, pelo amor de Deus. Não, o russo é sério. Eles falam, o som deles é tudo gutural. Eles vão falar em outra língua. Mas eles têm língua presa, Leon? Eles falam tudo... Não, eles falam gutural. Não tô falando com a língua presa. Não tô falando com aquela voz da garganta aqui no fundo. Esse é o Lula, Leon. Não, Nilton. O Lula fala assim, Nilton. Você tem que falar assim. Ele tem língua presa duas vezes. Porque ele não consegue falar o S direito, e também não consegue falar o R direito. E ainda é rouco por cima disso. Mas eu fiquei impressionado com esse negócio da Mulheres de Areia na Rússia. É pior que Cavaleiro do Zodíaco no Brasil, sabe? Lembra na época dos Cavaleiros do Zodíaco, quando teve a febre? Eu sei que o Dragon Ball foi muito popular no Brasil. Outros animes japoneses também foram. Mas não teve. Só quem tava vivo na época, tá? Só quem lembra, lembra do fenômeno cultural que foi. A ponto da americana fazer propaganda de boneco dos Cavaleiros do Zodíaco na programação da Globo que elas estavam vendendo. Tipo assim, é um negócio tipo, ó, a gente tá vendendo boneco dos Cavaleiros do Zodíaco na americana. Vai lá comprar no meio no intervalo da novela da Globo. Não, era um fenômeno absurdo, cara. Por que que os animes fazem tanto sucesso, né? A ponto de se criar uma comunidade em torno disso? O anime é uma narrativa muito simples. Eles tratam de temas que normalmente você não vê na animação ocidental. É o exemplo que eu sempre dou. Morte do Hokage no Naruto. Tem a morte do Hokage e depois tem um episódio inteirinho só do velório do cara. Tem um garoto molequinho perguntando pro instrutor, pro professor dele na vila, sobre o sentido da morte, o que quer dizer morrer, por que que o Hokage, que é o líder da vila, morreu. Então, tipo assim, da perspectiva de um garoto, ele tendo que lidar com a morte de alguém mais velho. Isso é um desenho de criança, isso passa até no Cartoon Network, tá? Claro que tem algumas censuras aí pra passar no Ocidente, mas é basicamente isso. Então você tem esse tipo de temática que é muito mais interessante pras pessoas, porque tem mais a ver com a vida delas, sabe? Do que, sei lá, o Bob Esponja indo visitar a esquilo no aquário de ar dela e secando, sabe? Mas não fala mal do Bob Esponja. Não, não, é o Bob Esponja. Olha nos meus olhos. A Deus tá cantando essa música hoje, tá? Sendo um gato. No vídeo do Quem viu o vídeo entendeu.